Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Bora começar mais um vídeo na oficina do Benga TV com mais um Polo TSI. Recentemente postamos um polinho dando 210 km por hora e com certeza esse vídeo aí inspirou a muitos clientes a querer vir para a oficina do Benga TV. E aqui a gente tem mais um. O Polo que a gente mostrou para vocês recentemente era um Polo que já tinha o nosso remap, tinha a nossa configuração, tudo bonitinho, e mudou o mapa para um mapa só etanol. O que a gente vai fazer aqui hoje é um mapa flex com downpipe, difusor, dá uma olhada, tudo instalado bonitinho, então o difusor dando aquele ronco da hora, piada na turbina, e o downpipe que vai até a boca da turbina preso bonitinho. Fechou, temos o ronco original, primeiro abafador, segundo abafador. É uma configuração que sai bastante justamente por isso, por poder desligar o ronco. Então você consegue desligar o ronco do carro, deixando ele praticamente original com o difusor fechado. Não vai ficar 100% original, porque como falei, a gente tira o catalisador, entra o downpipe visando mais potência, mais ronco, fechou? Vamos começar mais um vídeo na oficina do Benga TV, que atende vários Volks 1.0, 1.4 TSI. Tem essa T-Cross aqui que a gente vai abrir outro vídeo. E para quem precisar de orçamento, pode chamar em 19-999-823-2239, fechou? Vamos para cima começar mais um Polo TSI. Para você que tem esse modelo de carro, traz para mim. Traz para mim porque dá para melhorar demais. É um carro que original, ele é legalzinho, ele é espertinho. Ele vai ficar forte o remap do Benga TV e vocês vão ver hoje. Vamos lá então, de dentro do Polo TSI, o carro tem a pressurização com a válvula, isso aqui é o difusor fechado, mostrei o difusor embaixo, agora ele tá na função dele fechado, a gente aperta o botãozinho, essa é a vantagem do difusor, isso aqui é legal pra caramba, vale a pena, vamos embora agora fazer o remap. Fizemos a medição do Polo TSI original, que está abastecido no etanol e mediu muito bem, quase 110 cavalos na roda, 121 cavalos no motor e a aceleração 13,1 segundos. Esse cliente, quando ele veio marcar o serviço, ele falou: Sati, eu abasteço o meu carro somente na gasolina, porém eu vou deixar o tanque secar e eu quero ir abastecido no etanol porque eu quero ver o ganho máximo de potência no etanol. Depois eu posso abastecer na gasolina? E pode. O nosso remap, tanto Stage 1 quanto Stage 2, é um mapa flex. Então, para esse cliente que está acostumado a abastecer o carro só na gasolina, ele pode continuar abastecendo só na gasolina. Porém, no etanol, a gente sempre fala que na linha 1.0 TSI tem uma diferença de 7 a 10 cavalinhos de potência da gasolina para etanol. Então a gente recomenda, quando o cliente quiser fazer uma autonomia de combustível, quiser o carro mais econômico, coloca gasolina. Quando quiser o carro mais esperto, vai sair para dar um peguinha, coloca etanol, que você vai ter o carro aí mais esperto. Então hoje ele está abastecido no etanol, mas o nosso mapa é flex, ele pode abastecer com os dois combustíveis. Remap acaba de entrar no Polo. O cliente pediu um mapa sempre pouco, então é só a potência. Vambora, vamos medir. Aí, rapaziada, bolinho finalizado. O cliente não quis pipoco, mas o ronco tá lá por conta do difusor. O carrinho fica bom demais, velho.
Esses 1.0 TSI, câmbio automático, na minha visão, precisa de remap. Tem um desempenho bom, original, mas nada comparado com ele remapeado. Muda da água pro vinho. É mais um finalizado na oficina do Benga TV, o difusorzinho berrando. Agora, quando a gente fecha o difusor, coloca no drive aqui, ó, esquece, mano. Praticamente original, é o que eu falo, rapaziada. De dentro aqui da cabine do carro, tá doido. Não tem ronco nenhum, velho. É praticamente original. Manteve os abafadores originais, conforme eu mostrei pra vocês embaixo. É interessante a gente mostrar no início do vídeo por conta disso, pra entender a ideia do difusor. Porque quando fecha o difusor, já era. Potência tá lá, com certeza. Só não tem o barulho do difusor roncando forte. Vamos abrir o difusor aqui pra vocês. É outra fita, né? Com o difusorzinho aberto, é outra emoção já. É a configuração que mais sai aqui na oficina do Benga TV por conta disso. Possibilidade de desligar, né? Então você pode desligar e o ronquinho fica filé. Paulinho Rojão, hein? Finalizado. Dona Sati deu o papo sobre a questão de ser flex. E é isso aí, o carro vai continuar flex. Hoje está abastecido no etanol, mas quando colocar na gasolina, vai rodar tranquilamente, perfeito. Não vai falhar, vai ficar bala. Com muita potência também, uns 10 cavalinhos a menos do que mediu hoje, fechou? Traz seu Polo, traz seu 1.0 para mim, que o resto a gente desenrola e vale a pena. É um serviço que vale a pena, com certeza. Fechou? Aquele abraço, bengados e bengadores. No fear, see clear, you deserve to be great. I know. Feels like things